Aeronova, a última cidade. Um farol de esperança em um mundo moribundo. Outrora, a Terra havia sido um planeta vibrante. Agora, jazia sufocada por tempestades tóxicas. A esperança da humanidade residia no céu. Cidades flutuantes, alimentadas pelas próprias estrelas. A Aeronova era a última dessas cidades, um testemunho da resiliência humana. Mas esta noite, até mesmo a Aeronova tremia à beira da aniquilação. A força vital de Aeronova, o núcleo estelar, piscava. Seu zumbido, antes uma canção de ninar reconfortante, agora falhava a cada momento que passava. A cidade estremeceu, suas luzes diminuindo como estrelas morrendo. O pânico percorreu as ruas lotadas, uma onda de medo ameaçando consumir a todos. Lá em cima, no centro de controle, Vivian encarava as luzes vermelhas pulsantes. Seus dedos dançavam pelo painel de controle, uma tentativa desesperada de estabilizar a rede de energia em falha. Vivian, a mais jovem engenheira-chefe da história de Aeronova, carregava o peso de 1 milhão de almas em seus ombros esguios. O suor escorria por sua testa, refletindo o suor frio do medo que se agarrava a ela. Os números se misturavam diante de seus olhos, uma sinfonia caótica de falha. O tempo estava se esgotando. Relatório! Vivian latiu, sua voz rouca de exaustão. Os geradores reserva estão falhando, senhora. Gaguejou um técnico, com o rosto pálido. Estamos a momentos de uma parada total do sistema. O coração de Vivian martelava contra suas costelas. Uma parada total significava uma queda da graça, uma queda no esquecimento. Nesse momento, as pesadas portas de aço se abriram com um chiado. Uma figura entrou, sua silhueta emoldurada pelas luzes vermelhas piscando. Kael, uma lenda. Um piloto veterano, seu rosto marcado pelas linhas severas de incontáveis tempestades enfrentadas. Dizem que você sempre tem um plano, Kael, disse Vivian. Sua voz uma mistura de esperança e desespero. Os olhos de Kael, azuis como o céu do qual a Aeronova estava destinada a cair, brilhavam com um brilho de aço. Há um comando manual, ele disse, sua voz áspera, mas firme. Na base da cidade, perto do próprio núcleo estelar. O coração de Vivian afundou. A base da cidade. Uma sentença de morte para qualquer um tolo o suficiente para se aventurar lá. Toda a estrutura era açoitada por implacáveis tempestades eletromagnéticas. É suicídio, ela sussurrou, sua voz sufocada pela emoção. Ninguém pode sobreviver a isso. Eu posso, disse Kael, seu olhar inabalável. Ele se virou para sair, sua velha jaqueta bomber jogada sobre o ombro. Espere! Vivian gritou, agarrando seu braço. Você não pode fazer isso sozinho! Eu vou com você! Kael hesitou, seus olhos procurando os dela. Ele conhecia os riscos. Ele conhecia o perigo que ela correria. Mas ele também viu a determinação queimando em seus olhos. O mesmo fogo que havia salvado a Aeronova inúmeras vezes antes. Então é melhor nos apressarmos, ele disse, com o fantasma de um sorriso brincando em seus lábios. O tempo não espera por ninguém, nem mesmo por a Aeronova. Seção 5. A escalada da esperança. A descida foi um mergulho vertiginoso na escuridão. Vivian se agarrou ao corrimão, seus nós dos dedos brancos, enquanto lutava contra os ventos fortes. Abaixo, as luzes da cidade piscavam, uma constelação frágil ameaçando ser extinta. As escadas de metal gemeram sob seu peso enquanto desciam, cada passo um testemunho da lenta decadência da cidade. O ar ficou pesado, denso com o cheiro de ozônio e o zumbido onipresente de eletricidade. Quase lá, Kael gritou, sua voz quase inaudível acima do uivo do vento. Ele apontou para uma escotilha enferrujada, quase invisível nas nuvens de tempestade rodopiantes. Essa é nossa única esperança. Vivian assentiu.
seu coração batendo forte contra suas costelas. A escotilha era seu portal para o inferno, um portal para um turbilhão de energia que poderia destruí-los em um instante. Seção 6. Sussurros de dúvida. O interior do poço de acesso era um pesadelo claustrofóbico. Metal rangia contra metal enquanto desciam, o ar denso com o cheiro de ferrugem e medo. Vivian podia sentir o calor do núcleo estelar, uma presença palpável que a pressionava. Tem certeza disso? Vivian perguntou, sua voz trêmula. Kyle não respondeu. Ele não podia. Não com o rugido ensurdecedor da tempestade. Não com o destino de Aeronova em jogo. Sua mão encontrou a dela na escuridão. Uma promessa silenciosa. Eles emergiram em uma plataforma estreita, o chão vibrando sob seus pés. Diante deles, uma esfera de metal monstruosa pulsava com energia bruta. O núcleo estelar. Seção 7. Uma fagulha de coragem. A tempestade graçava ao redor deles, sua fúria espelhando o caos no coração de Vivian. Relâmpagos dançavam pela estrutura de metal, cada raio um chicote de energia. O ar estalava, carregado de pura energia. "Vou proteger o painel de acesso!" Kyle gritou, suas palavras levadas pelo vento. Ele se moveu com agilidade surpreendente, seus movimentos aperfeiçoados por anos de experiência. Ele lutou com um painel enferrujado, seus músculos se esforçando contra a força implacável da tempestade. Depressa, Vivian gritou, sua voz um mero sussurro contra o rugido. Ela podia sentir a plataforma balançando sob eles, ameaçando arrancá-los de seu poleiro precário. Com um rangido de metal, o painel cedeu. Kyle, seu rosto iluminado por um clarão ofuscante de luz, desapareceu no coração da máquina. "Kyle!" Vivian gritou, sua voz perdida na tempestade. Ela se agarrou ao corrimão, seu corpo açoitado pelo vento. Ela podia vê-lo através do painel aberto, uma figura solitária silhuetada contra a luz cegante do núcleo estelar. Ele era uma sombra, um fantasma dançando no coração de uma estrela moribunda. Suas mãos se moviam com precisão praticada, seus movimentos um borrão enquanto ele lutava para colocar o núcleo de volta online. Uma onda de energia, um clarão ofuscante de luz branca. Então, silêncio. Vivian observou horrorizada enquanto a plataforma sob ela cedia. Ela mal teve tempo de gritar antes de estar caindo, despencando no abismo. A última coisa que viu, antes de tudo ficar escuro, foi o rosto de Kyle, marcado pela preocupação, emoldurado por um cenário de estrelas. Luz. Uma luz suave e insistente. Vivian abriu os olhos, sua visão turva. Ela estava na enfermaria, o cheiro familiar de antissépticos enchendo suas narinas. E acima dela, um rosto familiar. Kyle. Seu rosto estava abatido, seu braço em uma tipóia, mas ele estava vivo. "Você conseguiu", ela sussurrou, sua voz rouca. "Nós conseguimos." Ele corrigiu gentilmente, um sorriso cansado tocando seus lábios. "Você teve fé quando eu não tive." A porta se abriu com um chiado, e uma onda de aplausos os envolveu. Os cidadãos de Aeronova vieram ver seus heróis, as duas almas que encararam a morte e saíram vitoriosas. Mas no silêncio de seu coração, Vivian sabia a verdade. Kyle havia enfrentado a morte sozinho, no coração da tempestade, para comprar um futuro para todos eles. Semanas depois, Vivian estava diante de um mar de rostos, seu coração pesado. A cidade se reuniu para lamentar aqueles perdidos durante o quase desastre, para se lembrar dos sacrifícios feitos. Eles eram os melhores de nós, ela disse, sua voz ecoando pela praça silenciosa. Eles deram suas vidas para que pudéssemos viver. Temos uma dívida com eles que nunca poderemos pagar. Ao lado dela, Kyle permaneceu em silêncio, seu olhar fixo na vastidão infinita do céu. Ele carregava o peso do sacrifício deles,
o fardo da sobrevivência, gravado em sua alma. A cerimônia terminou e a multidão começou a se dispersar. Vivian se virou para Kael, seu coração cheio de uma mistura de tristeza e gratidão. Obrigada, ela sussurrou, sua voz embargada de emoção. Kael olhou para ela, seus olhos azuis cheios de uma tristeza silenciosa. Ele colocou a mão em seu ombro, um gesto de conforto e compreensão. Seu sacrifício não será esquecido, ele disse, sua voz áspera de emoção. E o seu também não. Juntos, eles se viraram e caminharam em direção ao sol poente, suas sombras se estendendo longas diante deles. O futuro de Aeronova, incerto mas esperançoso, estava por vir. O legado dos caídos, um lembrete solene do custo da sobrevivência, estaria para sempre gravado no coração da cidade. E em meio às estrelas, uma promessa silenciosa ecoou. A Aeronova iria resistir.